E vamos de moda sustentável aqui na Única para vocês. Vou começar com este lançamento aqui, montei um combo monocromático para vocês. Detalhe especial para essa t-shirt, gente, aproxima aí. Ela é feita com algodão BCI e PET reciclado, não é maravilhosa? Adorei que ela vem com este recorte aqui na lateral, então você consegue jogar a frente por dentro, né, para dentro da calça. E ela não fica embolada aqui, estão vendo? Nas costas ela é um pouquinho mais longuete. E essa calça maravilhosa, bem ampla, de shape pantalona over, né, que eu adoro. Ela já tinha essa calça aqui num shape um pouquinho mais curto, né, mais pantacur, e veio essa mais longa. Ela tem várias cores, eu tô com a cinza, mas ela chegou na preta, na mostarda, no caramelo. Aqui a gente tem um vermelho, vinho, e tem esse natural aqui com um pouquinho de mescla. Olha que fofa, maravilhosa, né? A Única sempre fazendo, o que que é legal? É uma marca all sizes, tá? Então, o que que a gente acha legal você montar na sua loja? Uma arara com essa pegada de moda sustentável. E vocês conseguem atender aí clientes de todos os estilos. Tá esperando o quê?